Yeah, it's Gary's. Cavaleiros, pode formar, tentar a orelha, rainha, a coluna domina direita, direita, bolê, minha esquerda, esquerda, bolê, tudo Primeiramente, passo a palavra para a rainha. Bom dia, pessoal. Bom dia. Agradeço a presença de todos vocês. Que tenhamos um dia abençoado por Deus. Boa festa a todos. Aperitivo, gente.